Você sabe a diferença entre organização e produtividade? Então, continue assistindo. Olá, super organizados! Bem-vindos ao meu canal. Eu sou Kalinka Carvalho, consultora em organização e produtividade. E no vídeo de hoje vamos falar exatamente sobre a diferença entre organização e produtividade. Organização é colocar em ordem de maneira funcional, numa sequência lógica, seguindo uma metodologia. Já produtividade é a sua capacidade de produzir, de fazer mais coisas em menos tempo, usando menos recursos. Nem sempre, quando estamos cheios de tarefa, estamos sendo produtivos. Muitas vezes estamos ocupados. Quando fazemos muitas coisas num tempo muito curto e usando menos recursos que realmente nos levem para algum objetivo ou alguma meta, aí sim estamos sendo produtivos. Se você ainda não viu, tem um vídeo aqui no canal sobre a diferença entre objetivo e meta. Então você pode ser organizado e não ser produtivo, e ser produtivo e não ser organizado. Mas quando você junta essas duas coisas, com certeza você vai ter muito mais qualidade. E a organização não é só a organização física, dos espaços, de colocar as coisas no local destinado para ela e que seja funcional. A sequência lógica das suas atividades, das suas tarefas, a prioridade das tarefas a serem feitas, isso sim é organização. E quando você tem isso muito bem organizado, você acaba produzindo mais, ou seja, você acaba sendo mais produtivo. E aí, gostou? Então se você gostou, clique em gostei, compartilha com os amigos e se inscreve aqui no canal para não perder nenhum vídeo. Toda semana tem vídeo novo aqui no canal. Grande beijo, tchau, tchau!